nona edição da Unicarreira e eu estou aqui com a palestrante Rosa Valim, que é professora da Unicarioca. E ela lançou um livro também falando sobre plano de negócios. Eu vou fazer algumas perguntinhas em relação. Professora, a quem se dirige o livro Como Elaborar Seu Plano de Negócio e como ele pretende ajudar o leitor? Esse livro se dirige a estudantes de graduação de administração e de marketing, mas ele também ele pode ser adquirido por empreendedores que desejam empreender, né, no Brasil, enfim, no mercado. Recebi a grata informação há algumas semanas atrás de que o e-book do livro foi adquirido também por pessoas que moram em Portugal, por, enfim, pessoas de outros países. O livro ele é voltado, enfim, para estudantes e para empreendedores, tendo em mente o seguinte: você não precisa só empreender de maneira tradicional. Você não, quando a gente fala em empreender, quando a gente fala em empreendedor, não é só tendo em mente o empreendedor tradicional, né, que está colocando a sua empresa no mercado. Ser empreendedor também, você pode pensar em empreendedor que está dentro de uma empresa, né, um intraempreendedor que está elaborando o seu projeto, que está querendo colocar o projeto para frente. Também pode, por exemplo, esse tipo de profissional adotar essa percepção, adotar essa construção que eu estou propondo no livro para um projeto. E quais são os pilares, a metodologia aplicada para o leitor nesse livro? Olha, eu trabalho com introdução, desenvolvimento e conclusão. No desenvolvimento, eu procuro dar ênfase em aspectos como bases do negócio, análises, operações e considerações a respeito de marketing. E ainda em desenvolvimento, trabalho também com aspectos de financeiro. E aí, enfim, para além, o projeto precisa ter introdução e conclusão. Sempre lembrando do seguinte: introdução e conclusão precisam ser bem trabalhados, porque o seu possível investidor, ele não vai ler imediatamente os capítulos do projeto, ele vai observar primeiro aspectos de introdução e da conclusão. E aí, se ele se sentir seduzido por aquelas ideias, aí sim ele vai se propor a ler sobre as bases do negócio, a observar as análises, as possibilidades associadas a operações e aspectos de marketing e viabilidade financeira. E onde podemos adquirir o livro? Bom, inicialmente o livro está à disposição, eu vendo o livro, alunos que tenham interesse, profissionais que tenham interesse, podem entrar em contato comigo via Facebook, ou aqui na faculdade mesmo. Mais para frente, num esforço, né, estou empreendendo o esforço de colocar esse livro nas livrarias, mas eu tomei a decisão de editar o livro. Eu fiquei responsável pela publicação, mas não celebrei com nenhuma editora para divulgação do livro, para impressão, enfim. Nenhuma editora obteve os direitos autorais do livro. Então, querendo comprar, inicialmente, fala comigo, eu trago o livro para cá.